Olha que joia esse forninho, hein? Mini Combi da Prática, bem bonito. Equipamento semi-novo, ó. Fabricação 12 de 23. Tá bem bacaninha, tá? Todo revisadinho aí. Funcionando perfeitamente. Parte interna. Ventilador. Portinha de vidro, o vidro tá bem bacana, não tá com risco, com marca, bem conservado aí, tá? Equipamento top mesmo aí, bem bacana aí, semi-novo, no precinho, na oportunidade, hein? Chama.